eu estou aqui, todo mundo fica falando o que você pode fazer para ficar numa casa bem presa, que nunca você pode sair daí. Tipo, meu amigo tava aqui jogando comigo, e o meu amigo tava jogando aqui. A gente fez um monte de coisa, a gente criou um portal, a gente fez um monte. E meu amigo não conseguiu mais jogar porque ele não queria gravar vídeo, porque ele não gosta de gravar. Aí então eu falei, por que meu amigo não gostaria de gravar vídeos? Aí ele me disse que ele não gosta de gravar vídeos porque o pai dele, que eu sei que também conheço, disse pra ele nunca mais assistir o YouTube, então ele nunca mais quer assistir mais, galera. Então vamos gravar esse vídeo aqui pra ele ficar feliz. Vamos parar quando a gente vai pular agora. Peraí que eu vou equipar uma armadura. Vou ligar agora o Dragon Curse dele. Todo mundo fica falando que quer jogar comigo. Galera, pra você jogar comigo, você entra aí na descrição e já deixa seu like, ativa o joinha. Você recebe todos os vídeos novos, tá bom, galera? Então, vamos lá começar. Deixa eu encontrar uma armadura aqui. Deixa eu ver se tem um diamante aí que sobrou no outro vídeo. No outro vídeo da que eu tinha gravado. Porque no outro dia eu gostei quase todos os diamantes. Tem. Cadê o que eu tenho? Galera, eu daqui a pouco vocês entram aí. Galera, eu vou fazer aqui o quadro matou, que eu tô confundindo. No próximo vídeo, se todo mundo ficar pedindo pra eu fazer esse vídeo, eu vou gravar um vídeo que todo mundo quer que esteja na TV. Eu vou mostrar como fazer um computador, tá bom, galera? Ô, galera, se vocês gostam muito de Minecraft, entram aí no jogo e tente abaixar, porque no outro dia também vou fazer. Amanhã eu faço um vídeo como abaixar Minecraft, tá bom, galera? Então vamos entrar aqui de boa. E galera, se vocês já foram no Nether, já aproveita e entra aqui. Só pra você pegar o obsidian, pegar o isqueiro, você coloca, você faz um quadrado no obsidian e coloca aí, entendeu? Agora vamos aqui, vamos ver o que tem aqui pra explorar. Quem ainda não conhece Minecraft, vem pra cá, porque ó, tem zumbis pigman. Tem os animais ali, tipo aquele ali. Gente, os zumbis pigman não morrem, só morrem quando a gente bater neles. Olha ali, eu já tô vendo um desse, onde você vai sair do... Você também tem com cobertura de limão? Ai!
deixei isso pra lá. Vamos voltar lá pro nosso mundo e vamos fazer nossas coisas, né? Então, o que é que eu tava falando? Eu entro aí na descrição e vocês vão receber todos os meus vídeos. O meu amigo vai, quando vocês estiverem aí, quando o meu amigo crescer só mais um pouco, ele vai, o pai dele vai deixar ele gravar vídeo comigo. A gente tá aí na descrição falando como ganhar Robux no Roblox, tá bom, galera? Então, galera, vamos voltar, vamos ver se tá de noite, né? Porque sei que eu tô voltando pro portal, tá de noite. Espera aqui. Como foi parar aqui, galera? Foi isso, o portal vai parar aqui. É. Poxa, quem que por aqui? Mas deixa, galera. É, só isso. Qual é o plano, Sai? Nós vamos pescar a Fluffy por aquela claraboia. Só precisamos de uma vara de pescar bem grande desse balde e... É um dos biscoitinhos do Dudu. Um dos meus biscoitinhos? Ah, mas é por uma boa causa. Esse tá bom. Vamos dormir e amanhã a gente vê o que a gente faz. Então, galera, o vídeo vai ficar por aqui. Veja se vocês gostaram. E não é pra se esquecer do like. Então, bye bye.